Fatintashi Tolune hetan visita primeiro Husi Papa João Paulo II e a Loron Sanulo Ressen Rua Fula no outubro, tina de Hunatu Sia Walonudo Ressen Sia, Wanhira Timor-Leste, se sai província e da Rússia e Indonésia. A tu relembra momento histórico, né? E a quarta Loron Tolunulo Fulan Outubro, né? Sarane Sira Husi Diocese Mariana. Baucau no Dili celebra missa jubileu extraordinária, missa um credanian, no comemora tinan Tolunulo visita amo Papa João Paulo II, mai Timor-Leste. Celebração missa, né, preside Husi Presidente Conferência Episcopal Bispo Diocese Mariana, Dom Norberto Amaral, nebe acompanha Husi Bispo Diocese Baucau, Dom Basílio do Nascimento, Bispo Diocese Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Dom Norberto Amaral Dehan, fatem visita João Paulo II, né, sai sagrado ona, no forra noin ricas mai Timoruan Sira, tamba iha ne história raci. Beleza, celebra, roga noin visita São João Paulo II e a itinerário jovem de Timor-Leste de Benin. Ai, Daniel, te agradeço, Deus, na Roma, que tudo não me vença. O de dor e maíta, só o rio de Benin. E eu aproveito a oportunidade de Neto agradecer a Nayula Sira, ministro militar de Sira. Governo de Eclesiastes de Sira, Dardo, Nia, Tamboa, Pontiana, no Timor-Leste de Benin. Convidado Sire, Corpo Diplomático Sire, meu presidente de Neva em presença, desde o honroso meter de Fátima na Sire. Aí levam duas palavras de dia, em Roma, aqui com a Gnaim, que era a presença, um daí que me atendo no Belacan, cantava a Maromba, tempo no Belacan da Itaema, mas o Belacan na Maromba. É o homem. Ai, te agradeço pela ideia, porque a noite quando ela tem um, dois dias no restaurante. Não gosto de ter uma missão, mas tu ataque mais um mandato de legislatura na posse de Sira. Presidente de Conferência Episcopal na Rússia na Fátima Sarani Católica Timor-Leste reza no agradece a Naima Romag, a tutulo na Fátima Raidane, a tu sai sucesso na Fátima e a futuro. Almeida dos Santos, Ferli Soares, Ziemen.